Vou pegar, vou socar tudo. Até o fundo. Fica de quatro com o mano Torra, que é 700 por minuto. Fica de quatro com o mano Negão, que é 700 por minuto. Vou pegar, vou socar tudo. Até o fundo. Fica de quatro com o mano Tapinha. Fica de quatro com o mano MM. Que é 700 por minuto. Vou pegar, vou socar tudo. Até o fundo. Fica de quatro com Laranjinha. Fica de quatro com o mano Suel. Fica de quatro com meu mano Lois. Que é 700 por minuto. A novinha aqui da alta. Vou pegar, vou socar tudo. Até o fundo. Vou pegar, vou socar tudo. Que é 700 por minuto. Deixa de pau duro. Vou pegar, vou socar tudo. Vou socar tudo. Até o fundo. Fica de quatro com o mano Torra, que é 700 por minuto. Fica de quatro com o mano Negão, que é 700 por minuto. Vou pegar, vou socar tudo. Vou socar tudo. Até o fundo. Fica de quatro com o mano Tapinha. Fica de quatro com o mano MM. Vou pegar, vou socar tudo. Vou socar tudo. Até o fundo. Fica de quatro com Laranjinha. Fica de quatro com mano Suel. Fica de quatro com meu mano Lois. Que é 700 por minuto. A novinha aqui da alta. Vou pegar, vou socar tudo. Vou socar tudo. Vou socar tudo. Até o fundo. Vou socar tudo. Vou socar tudo. Até o fundo.